Saudações, queridos e queridas! Está no ar o Hinomaru J-League, com todas as novidades e informações do melhor campeonato de clubes da Ásia. Aqui você ficará por dentro de tudo o que rola no campeonato japonês. É isso aí, galera! Resumão completo da semana sobre J1, J2 e também da nossa querida J3. Você está na companhia de Elias Fallers, o Gordinho Alegria na apresentação, como sempre, né? E comentários dele, o mito Damien Duff brasileiro, Mr. Thiago Henrique Cruz, que é puro pudim de cachaça. Tudo bem com você, meu amorzão? Beleza, Elias. Bom dia, boa tarde, boa noite para todos os nossos ouvintes. Pudim de cachaça, cara. Esse é uma gíria antiga, hein? Puta, pudim de cachaça, cara. Cara, esse só faltou agora você citar o Mussum, né, dos Trapalhões, né? Só na Biritz? Só na Biritz? Quero morrer pra isso. Só no Meses? Ai, muito bom. Ai, Cacildo, já começou uma bosta o programa. O que temos para hoje, Mr. Elias? O que temos no programa de hoje é o seguinte, né? Como vocês ouvintes puderam perceber, acabamos não tendo tempo, né, de falarmos aí da sexta rodada, mas nós falaremos rapidinho os resultados. E aí sim, começaremos o programa com uma introdução aí da sétima rodada e tudo o que aconteceu tanto na J1 como na J2 e na J3. Antes da gente começar tudo direitinho, vou passar os resultados da semana passada. Na quinta-feira, o Cachoeira e Sol foi visitado, né, pelo Kashima Antlers, acabou perdendo por 3-1. O Alberex e Vissel Kobe ficaram 2-2. O Forecofo e o Sagantoso, né? O Sagantoso bateu a equipe por 3-0. Monterio, Yamagata e Matsumoto ficaram 0-0. Vegalta perdeu em casa para o Frontale por 3-2. O Tokyo perdeu em casa para o Sofia de Hiroshima, né? Olha a surpresa, 2-1. Urawa 2, Marinos 1. Quem diria? Shonan Belmari perdeu em casa para o Gamba Osaka por 2-0. E o Nagoya Grampus bateu o Shimizu Espoos por 3-1, resultados que me colocaram na lanterninha do bolão da D-League do nosso grupo, né? Muito triste. Pois é, enquanto isso, o bonde do Furlan sem freio rumo ao título. É isso aí, Diagão. Quer comentar rapidinho aí sobre o jogo da semana passada do Cereço? Olha, tirando que o Caixa foi atropelado, né, em casa, né, pelo Cachimantes, que foi um bom resultado. Um outro jogo interessantíssimo, diga-se de passagem, por mais que seja, né, que pode soar meio na palhaçada, mas é sério, o jogo do Urawa contra o Yokohama F Marinos, por mais que tenha sido um 2-1 pro time do Urawa, foi um jogo muito pegado e quase, e por pouco mesmo, que o time do Yokohama não acaba conseguindo pelo menos um pontinho, né, que já sairia no lucro já nesse time do Yokohama F Marinos. Seria muito bom. Bom, galera, chegamos com mais uma rodada master do campeonato mais charmoso e lindo do mundo. A partir de agora você viaja no mundo da J-League. Bom, Mr. Thiagão, começando com o grande clássico, o grande jogo da rodada. A equipe do Urawa Reds bateu na Nagoya Grampus por 2-1. Takahiro Sekine abriu o placar por Urawa por 1-0. Yukimoto fez o segundo. E já o Tanaka, né? Teruki Tanaka descontando para a equipe do Nagoya nos acréscimos. Esse foi uma das grandes partidas da rodada, né? O Urawa mostrou porque é forte em casa e bateu o Nagoya. Apesar do placar apertado, né, Thiagão? O time aí finalmente resolveu jogar bola e teve uma atuação de gala, né? Detalhe que o primeiro gol do Urawa saiu atrapalhado no nosso... Adivinha, né? Atrapalhado no nosso amigão Tulhão, cara. Ele, tadinho. Esse aí, pelo jeito, não se conserta mais, né? Foram aí embora os anos dourados, os anos de glória do Túlio. Tá falhando demais, né? Já não é de hoje. Desde 2012, 2013, ele teve um verdadeiro retrocesso aí. Vem se atrapalhando, coitadinho. Destaque também vai pro goleiro Nishikawa, né? Que acabou evitando o que seria o empate do Nagoya já no começo do segundo tempo, né? Saindo do gol. Olha, deu um carrinho preciso ali que acabou desarmando o ataque do Kawamata de um jeito top, né? E aliás, esse foi o duelo dos grandes goleiros, né? O Narazaki, claro, dispensa comentários, lenda, ídolo, ícone, referência em todos os tempos aí, sempre bem nos jogos, né, do Nagoya, apesar da idade um pouco avançada, né? E o Nishikawa, hein? Quem diria, hein? Monstro! Pega muito, é impressionante que como o Nishikawa tem evoluído aí nos últimos anos, ele que era considerado um dos perebas, até 2010 era considerado um dos perebas, goleiro atrapalhado, mas
me atrevo a dizer que de 2012 pra cá ele merece até a vaga de titular na seleção japonesa, até pela queda de rendimento do Kawashima nos últimos anos, né? Eu vejo já o Nishikawa como o principal goleiro. Quem sabe aí pra próxima Copa do Mundo ele já seja titular absoluto. Mas tá na hora do nosso querido Kawashima ficar no banco, né? Que o Nishikawa, rapaz do céu. Eu mesmo sou um crítico duro, né? O pessoal sabe o tanto que eu criticava o Nishikawa, mas quando o jogador evolui, quando o jogador tá bem, reconheço. O Nishikawa cresceu e muito. E o que dizer do nosso amigão Lulu, hein, Thiagão, no jogo? Jogou nada, né, cara? Essa é a verdade, né? O time do Urawa jogou praticamente o jogo inteiro sem o centroavante, né? Apareceu em muitas poucas oportunidades. O time do Urawa, que teve que jogar um pouco mais a defensiva, né? O time do Nagoya, que vinha de duas vitórias, né? E vinha até muito jogando futebol pra frente, porque o Nagoya venceu o Shimizu, né, na última partida. Tinha vencido também, se eu não me engano, o próprio Hiroshima, né? Na rodada número 5, por placares até expressivos, né, 2x0 e 2x1. E nessa partida o Nagoya não tinha muita opção, Elias, do que realmente jogar pra frente e tentar surpreender o Urawa, né? Não deu muito certo, né? O time do Urawa tem uma postura defensiva muito melhor, né? E como você mesmo frisou, o Nishikawa, melhor momento da sua carreira, né? Desde do ano passado aí, o Nishikawa vem mostrando que aquele fantasma, né, que gerava a nossa indignação, até, né, até meio que puxar no pé do cara, né, porque ele realmente cometeu sim muitas merdas no começo da sua carreira, mas é tudo um conjunto, né, cara? O jogador ele evolui, e se ele evolui para melhor, obviamente, né, a gente é obrigado a elevar isso, né, assim como a gente elevou bastante a época de erros, né, e o Túlio mesmo, a idade já pesa bastante, né? O Takeuchi ou o Honda, que são os zagueiros que realmente revezam ali a vaga de auxiliar do Túlio na zaga do Nagoya, não fazem também muitos milagres, né? São jogadores menos experientes do que o Túlio. E infelizmente eu tenho até dizer que acredito que assim que o Túlio vencer o seu contrato com o Nagoya, talvez o Túlio vá jogar J2 ou vá parar, né? Porque realmente para jogar na elite de futebol, às vezes, infelizmente, o Túlio comete alguns erros que há 4, 5 anos atrás o Túlio não cometeria, né? O Narazaki, que tem, se me engano, até um pouco mais de idade do que o próprio Túlio, não vem cometendo com tantos erros assim, né? O ex-goleiro da seleção japonesa, mas também é outro jogador já, também que a idade já vem pesando bastante. E, infelizmente, esse time do Nagoya, coisa que vem falando desde o ano passado, vai ter que se reinventar, né, nas próximas temporadas. E eu gostaria muito de esperar para ver o que acontece. Pro lado do Urawa, né, mostrando seu favoritismo mais uma vez, né, assim como veio o ano passado, jogando, mesmo que não tenha jogado um futebol tão para frente assim neste jogo, tem duas linhas de 4 muito bem postadas, né, perdão, é uma linha de 4, uma de 5, né, nesse jogo, que jogou no 4-5-1, e dominou para o jogo inteiro, né, tirando aí, né, o Lulu, que infelizmente aí pros fãs, não demonstrou bom futebol como centroavante que ele vem demonstrando no início da temporada, mas, né, é uma fase, centroavante assim mesmo, tem hora que faz gol, tem hora que não faz. O importante é que com mais essa vitória, o Urawa é líder do campeonato, né, Elias? Sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz, só informando os nossos ouvintes, Narazaki tem 39 anos e o nosso querido Túlio, 34 no momento. Falando do num time em fase de recuperação, né? Kashima Antlers recebeu a equipe do Vissel Kobe em casa e perdeu. Olha isso aí. Os gols saíram com Keijiro Ogawa, né? Gol do segundo tempo, marcando aos 49. Shibasaki chegou a empatar aos 71. E o Hideo Tanaka, já no fim da partida, marcando o segundo do Kobe, né? Prejudicado aí pela arbitragem, né, Thiagão? Kashima perdeu para a seleção do Nelsinho Leção Kobe, num jogo muito bom. Gostei da partida, movimentado, né? A equipe visitante conseguiu arrancar uma boa vitória fora de casa e mostrou que finalmente ganhou gás após aí demorar para engrenar na competição, né? A equipe do Vissel Kobe eu comparo com um carro a álcool, né? Que antigamente, agora não, pesado não vai saber, mas antigamente na nossa época, né, Tiagão? Carro a álcool, você tinha que ligar para ele esquentar o motor, para ele engrenar.
né? Daí você saía, né? Você lembra dessa época? Lembro, cara. Épocas do golzinho mil, né? Todo mundo que tinha um golzinho mil álcool, né? Que era um... no frio era uma desgraça, né? O Santana, né? Chegava no inverno. Santana, você gastava 3 litros só pra esquentar o carro. Que desgraça, né? Você chegava embriagado de álcool no serviço. Chegava fedendo, né? As meias até suadas. Tem uma história engraçada. É, o meu Fusca, o nosso Fusca lá em Canoinhas, ele não era álcool, mas era gasolina, mas ele meio que vazava gasolina, assim, às vezes. Daí um dia. É que aqui no sul. Observação para a frase: vazava às vezes. Aqui no sul tem um prato doce, muito tradicional, que foi desenvolvido pelos alemães, que é cookie, o nome, né? Não é cookie, bolachinha, é cookie. É tipo um pão doce, sabe? Um pão grandão, que vai farofa doce em cima, daí você escolhe se você quer banana, com abacaxi, enfim. Uma vez nós compramos isso numa padaria, e tá ligado que o pessoal sabe que a porta-malas do Fusca é na frente, né? Que beleza, né? É. Só que é uma engenhoca muito retardada do Fusca, porque a tampa do combustível é no porta-mala, né? Um negócio bizarro. Não sei se você já notou isso. É tudo pra explodir, né? O Fusca foi feito pra explodir. É muito retardado. Eu nunca vi você ter que abrir o porta-mala do carro pra você encher de combustível, saca? Dessa a merda do carro vazava o combustível. Daí a gente foi comer a droga dos cookies. A gente esqueceu que... Não sei porquê. A gente esqueceu que vazava a droga do combustível. E a gente foi comer o cookie depois, né? Tudo com gosto de gasolina. Vocês comeram mesmo assim? A gente comeu um pedaço e jogou fora, não, né? Não, porque caralho, tava intragável a parada. Tá que pariu, cara. É. Que merda. Sabe por que vazava? Porque a tampa tava estragada, não rosqueava de nem. E no Fusca você sabe que não existe peça de reposição, né? Tudo numa gambiarra do cacete. É. Né? E não me venha falar do clube do Fusca, porque aí é outra história, né? Mas o Fusca do dia a dia era uma gambiarra, né, cara? Silver tape e super bonde. Exatamente. Tanto que, às vezes, aquela bosta, aquele Fusca não ligava, a gente tinha que fazer igual do Flintstone, né? Andar a pezinho com o carro lá. Era foda. Mas bons tempos, sinto falta dessa época. Imagino, nossa, lindo. Agora, quem não é velho igual a gente, sinto muito, mas nunca vai ter essa época dourada que a nossa infância, adolescência aí, a gente teve com esses perrengues da vida. Mas perrengue mesmo, Tiagão? É defesa do Kashima, né, rapaz? Marquinhos brincou, não só o Marquinhos, né? Mas como o time todo do Vissel Kobe brincou com as baratas tontas ali, que pelo amor de Deus. E pra variar, né? Kashima com um velho problema em perder gols. Ô, pezinho torto, como perde gol esse time do Kashima, rapaz? E ainda tô tentando entender o que o Sogarra tá quis fazer no lance do segundo gol. Era isso que eu ia falar pra você, né? O Sogarra. Meu Deus, cara. Não sei, olha, cara. Às vezes o Sogarra tá aí, dá uns perdidos, né, cara? Dá uns 5 minutos nele que ele tá com foda-se pra tudo e, né? Olha. Não sei o que acontece com o Sogarra, cara. E tem outro problema, viu? Maior do que esse. O Kashima, né, tem um problema muito com as faltas. E mais uma vez, mais um jogador expulso, né? Nessa vez o centroavante, né? O Kanazaki aí, né? Acabou sendo expulso. É, uma expulsão que foi denominada até, né, tipo, aos 64 minutos ele foi lá, recebeu o cartão amarelo. No final do jogo, já o jogo acabando, já ele acabou levando o segundo cartão amarelo e foi expulso, né, sucessivamente. Mas assim, o Kobe, essa vitória do Kobe pegou meio que todo mundo de calça curta, né? Por mais que na teoria, o Kobe está muito melhor que o Kashima na temporada, né? O Kobe é o sétimo nesse momento e o Kashima é o décimo primeiro. Eu não acreditei numa vitória do Kobe em cima do Kashima, né? Ainda mais que a Kashima jogando em casa, né? Tem esse fator. Pois é. E realmente pegou despercebido, realmente, jogando contra o lógico, né? O Kobe foi lá, venceu, demonstrando que finalmente o time está engrenado completamente, jogando agora com um bom resultado, né? Sobre um time de expressão. Mas eu acredito também que o Kashima não é, assim, uma grande crise. O Kashima realmente tá passando pelo aquilo que passou o San Francisco Hiroshima, né, cara? Era um time de expressão, ganhou muito dinheiro, mas infelizmente as peças de reposição na prática não são tão boas como no papel, né? Porque se você pegar o time do Kashima no papel, Sogarra, Temamoto, Koji, Yang, Nishi, Aoki,
Shibazaki, Endo, Kai, Doi, sabe? São jogadores interessantíssimos para você jogar no papel, né? O próprio, né, o Kanazaki ou os outros jogadores que entram como reservas, é um time interessantíssimo, né? Mas aí na prática, né, já é um pouco... Coisa muda. Não, já muda bastante, né? Uma coisa é você jogar no videogame, outra coisa é o time jogar na vida real, né? E o time... Né, já sabe nós da J-League do futebol japonês, né? E o problema do Kashima não é só isso, é que a equipe, ela sempre foi um celeiro, assim, né, de revelação de jogadores, mas aí o time deu uma estacionada, né? Ainda conta com o Ogasawara, que já é bem veterano, tem o Motoyama, né, que são peças aí fundamentais pro time. E o problema do Kashima é que antigamente a equipe revelava e prendia os jogadores de um certo tempo, né? Só que nos tempos modernos aí o time do Kashima revela e já despacha o jogador para outras equipes, né? Principalmente no mercado europeu. Isso tem atrapalhado o desenvolvimento do time no próprio campeonato, né? Pois é, né? E também tem alguns jogadores que não tem muita possibilidade de jogar, né? O próprio Nakamura, Nakamura, né? O Toyokawa, né? São jogadores que você pouco vê. O Ueda, né? Que é um jogador que é muito pouco utilizado. Então, assim, o Kashima, o Tony Cerezo tá batendo aquela mesma tecla. Ele acredita que ele pode consertar o time. Ele tem todo o apoio por toda a história dele do time. E com certeza ele vai continuar meio que batendo essa mesma tecla até uma hora que ele vê que o 4-5-1 não funciona tão bem mais hoje em dia, né, pro Kashima, né? E o Kobe, que não tem nada a ver com isso, veio com um 3-4-3 muito ofensivo, Marquinhos, Ogawa e Shizu, né, e atropelou, né, em alguns momentos realmente a defesa do Kashima, claro, com a ajuda do Sogarata, né, tem ali uma defesa não tão boa também. Thiagão, um detalhe que eu acompanho a equipe do Kashima há mais ou menos uns 13 anos, né, e todo ano, pelo menos umas 4, 5 vezes, o Sogarata entrega a paçoca, cara. Então, já é um negócio aí bem corriqueiro, né? E a galera sabe, que ele é assim, né? Ninguém tá deixando o Sogarata ali de... porque não tem outra opção, né? A galera optou com esse risco, né? Que o Sogarata é um jogador que tem consequentes frangos na carreira, né? E a diretoria... E é claro, né, o próprio preparador de goleiro nunca resolveu isso, né? Então não tem nem muito o que falar, né, cara? Complicado isso, né? Mas... Igual o primo dele, né, o Fujigai. Não, cara, aí não. Você não pode comparar, cara, um deus com um mero mortal com luvas de goleiro, né, cara? Um deus nos acuda, né? Agora, um fato aí que a gente tem que relevar na partida... É que o Kashima foi garfado, né, Thiagão? Foi. Que naquele lance no Kanazaki ali, no chute do Kanazaki, a bola chegou a entrar. E depois, novamente, no desvio do goleiro, né, ele tentando tirar, a bola entrou de novo, né? Ou seja, a bola entrou duas vezes no mesmo lance e o juiz não deu gol. E o detalhe é que depois disso, né, por reclamação, o Kanazaki acabou sendo expulso, né? Exato. É porque eu falei, foi consequência, né, claro, daquele cartão amarelo que ele já tinha, que ele acabou recebendo o segundo por reclamação. Mas assim, mesmo que o Kashima tivesse feito esse gol, é bom lembrar uma coisinha para todos os ouvintes e todos os fãs e torcedores do Kashima, antes, que são um pessoalzinho um pouco mais feroz da internet, aí que fica puto com qualquer coisa. Mesmo se tivesse empatado o jogo, o Kashima ainda iria a 9 pontos e estaria nesse momento em nono. Ele está em 11º. Mas o problema é esse, pessoal. E nós tivemos 7 rodadas. O Kashima, ele já levou 11 gols. 11. Fez 11, recebeu 11, né? Então um saldo neutralizado em 0 aí. Mas o time está levando muito gol. O Kashima só não levou mais gol do que o Albirex Niigata, o Shimizu e o Kofu. E, né, então, tipo, é um time que tá levando muito gol. A defesa do Kashima, claro, o Kashima nunca foi um time muito defensivo, essa é a grande verdade, né? Se o Kashima fosse defensivo, ele não teria ganhado 2-3 campeonatos seguidos. Mas o time do Kashima nunca foi tão vazado assim como tá acontecendo esse ano, né? Realmente a defesa deixou completamente a desejar. O time tá tentando depender de Shibazaki pra frente. E quando esses jogadores não resolvem a partida, a galera que fica lá atrás tem que depender do Sogarata e uma meia dúzia de personagens ali que acabam não segurando esse trampo. E o que vai acontecer, eu não vou dizer que o Kashima pode cair, mas que vai ser um ano penoso, ah, vai.
Vai mesmo, né? E ano penoso, pelo jeito, não será do Gamba nessa temporada, né? A equipe venceu em casa o Birex Niigata por 2-1 com um gol peculiar, né, Tiagão? Um gol bem curioso do Osami, né? O primeiro gol da equipe do Gamba, que lembrou aquele gol que o Ronaldo fez no tempo que ele jogava no Cruzeiro, né? Uhum. O goleiro se distraiu, foi lá, catou a bola e fez. Conta aí pra galera como é que foi isso. É, Elias, o jogo do Gambolsa contra o Obrex Niigata foi mais ou menos aquilo que eu imaginei, né? O Obrex, um time que tá tendo que mudou o esquema de futebol, né? Graças, né, ao Silva e o próprio Rafael Silva, né? Tem a diferença, né? O Silva camisa 8 e o Rafael Silva camisa 10. É, o time do Oberex parece outro, cara. Sensacional ver esse time jogar esse ano. Gostei muito dessas mudanças. E o time do Oberex é isso, não tem muito a perder. Sabe que realmente joga tem time muito piores do que no campeonato. Não se preocupa muito com o rebaixamento, o time do Oberex, essa grande verdade. E o time vem jogando futebol que dá pra jogar. Por mais que o time do Oberex seja um time que tem uma defesa um pouco ruim, né? Recebeu 13 gols, mas em compensação fez 9, né? Então é um time que sempre tenta procurar o máximo possível gol. Começou pra frente, né? Nos 15 primeiros minutos ali, você percebeu que o Oberex estava gostando um pouco mais do jogo do que o Gamba. Observação que o Gamba tá jogando em casa, né? No seu acanhado estádio, mas né, jogando em casa. E tudo meio que ocorreu ali pro Oberex conseguir abrir o placar. E logo em seguida, né, tipo, fechar a marcação, porque o time do Gamba começou muito mal. É uma coisa que eu venho percebendo muito nesses últimos jogos, por mais que o Gamba esteja ganhando, jogando e ganhando, não tô vendo uma boa partida do Higatiguchi, não tô vendo boa partida do Niwa, Endo, pouco aparece nas últimas partidas, o próprio Kurata, que é um jogador que aparecia bastante no ano passado, você percebe que são jogadores que estão ficando lentamente com o passar da corrida, com o passar das partidas, eles estão ficando meio que ou isolados ou eles estão se cansando muito rápido. Claro, tirando o Higatiguchi, né? Falando mais jogadores de linha. O Higatiguchi está cometendo alguns erros, não sei, eu meio que associo o Higatiguchi às vezes como o goleiro Cássio do Corinthians, né? É um grande goleiro, mas que às vezes passa por pequenas fases, né? Talvez, não sei, por cansaço ou por distração. Ele acaba levando alguns gols, ou até mesmo quase levando alguns gols, devido a essa distração, essa meio que falta de atenção durante o jogo. E só que o time do Gamba, claro, tem 11 jogadores interessantíssimos, né? Tem uma linha de 4, né? No 4 meio-campistas, que é o Kurato, o Abi, o Endo e o Kono, né? Que fazem uma ligação muito importante com os atacantes. O Sami jogando o jogo completo, sensacional, né? Tipo, o Lins também aparecendo sempre que possível, né? E no segundo tempo ali, depois de um primeiro tempo muito, muito técnico entre as duas partidas, o Sami consegue essa jogada genial dele aí, né? Que é pegando o goleirão do Obrex no contrapé e distraído, fazendo o primeiro gol, né? Sensacional o gol dele, só que logo em seguida a defesa do Gamba, que já estava meio que dando pano pra manga, acabou levando o gol, né, do Silva, né? E esse 1-1 até então seria o resultado um pouco mais justo, né? Porque o time do Oberex procurou bastante o gol e só não fez o segundo gol mesmo por uma maluquice que aconteceu no final do jogo lá, chute na trave, Higatiguchi tentou rebater a bola espalmou no travessão, então tipo, foi um Deus nos acuda no final do jogo, mas, né, aí o Patrick também, né, um jogador interessantíssimo que sempre que entra, né, ele que entrou no lugar do Lins, tem uma força física invejável, né, para os padrões do futebol japonês, e usando a sua força foi lá e conseguiu fazer o segundo gol aos 84 minutos do segundo tempo. Aí não tinha muito mais tempo para fazer, o Obrex tentou mais uma partida, uma tentativa ou outra, sem resultado, né, o Obrex perdeu a grande chance de sair com esse jogo como visitante, com um ponto a mais, né, o Obrex que não tá tão bem das pernas no campeonato, mas aquilo que eu falei antes, não acredito que o Obrex caia, ele sabe que tem times pior que ele vai continuar jogando com esse futebol de experimental de ataque, uma hora o time vai encaixar, aí com certeza o Obrex vai poder alçar planos maiores na J-League, que talvez não seja o caso nesse ano, né, mas porque também tem equipes também muito mais fortes, né, como Gamba, Ural, etc. Sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz. No outro jogo da rodada, numa festa maravilhosa, num ambiente super bom, né? Clima de festa muito bom mesmo. Matsumoto Yamaga bateu o Vegalta Sendai em casa por 1-0. E o Hules venceu em casa pela primeira vez
num espetáculo à parte da torcida, o Matsumoto jogou super bem, superou o Vegalta, em um jogo sofrido, por sinal, foi um jogo difícil, rapaz, foi nos trancos e barrancos que a equipe conseguiu a primeira vitória. Em casa, nosso amigo Bina fez uma boa partida, né, já ido por lá, mas quem marcou o gol foi o Iwakami, já na etapa final, em um lance pra lá de confuso, por sinal, o Bina, o Iwakami e a zaga do Sendai todas se embolaram, um lance bizarro ali. E o Iwakami, num gesto de habilidade, se deu melhor, fez um rolinho ali pelo lado direito, dominou a bola, desarmou, né, passou pelos dois defensores, chutou e gol! Matsumoto fazendo a festa da galera em casa, Thiagão, finalmente, hein? Finalmente, cara, demorou bastante, né, esse time simpaticíssimo, né, cara, que é o Matsumoto Yamaga, por incrível que pareça, né, o Matsumoto levou apenas 9 gols, né, no campeonato, né, tem time bom aí, ó, levando muito mais gol, né, o senhor, o Kashima, o senhor Kashua, né, o próximo, o próprio Nagoya, né, são times que receberam, levaram mais gols do que esse estreante aí, e consegue a sua segunda vitória no ano, né, a primeira foi lá bem lá atrás, na estreia, né, contra o Shimizu, né, nos primeiros jogos do Matsumoto na J1, e agora consegue, né, se manter um pouquinho longe aí da zona da gola, né, nesse momento o Matsumoto Yamaga, com essa vitória de 1-0, faz 8 pontos, né, não é assim uma quantidade muito grande, né, mas em compensação o Kofu que tem 3, né, então o Matsumoto dá uma também encorpada um pouco maior. Foi um jogo tecnicamente muito, muito fraco mesmo, né, e que é realmente esperado isso, né, os dois times. De um lado tem, né, o Vegalta Senpai aí com jogadores muito, muito cansados em alguns momentos. É claro que agora ele tá mesclando um pouco mais jogadores mais novos, mas jogadores muito, muito, muito de pouca expressão. O time do Vegalta Senpai às vezes não funciona, essa grande verdade. Esse goleiro Rokutan também não me inspira muita confiança e o time acaba ficando meio que à deriva, né, em certas situações, né. O Wilson até entrou, mas pouco pôde fazer. Né, o Yamamoto também entrou no finalzinho do jogo, mas também pouco pôde fazer. E o time do Matsumoto Yamaga está de parabéns, né? Joga meio que no sofrimento, né, em algumas posições, porque realmente não tem muitas peças de reposição importantes, né? Às vezes o time acaba trocando 6 por meia dúzia, mas é o que tem, né? E para o time de um time que está estreante, tá bom demais, Mr. Elias. Tá ótimo. Jogando em casa, o Sanfrecce Hiroshima não teve dificuldades em bater a equipe do Shimizu, 2-0 placar, gols de Chiba e Gakuto Notsuda. Quem teve dificuldade no jogo foi o brasileiro Douglas, né, que na hora da comemoração ali errou e acabou estragando tudo, né. Pra quem não sabe, a equipe do Sanfrecce Hiroshima tinha 999 gols, juntando todos os anos da J-League, né, de 93 pra cá, e o gol do Chiba foi o gol do número 1000. E os jogadores tinham planejado fazer um número 1000 humano, né? Um jogador ali, dois jogadores fez o número 1, e os outros dois faziam os outros número 3. Só que o Douglas acabou se perdendo ali na comemoração e acabou ficando um 100, uma vírgula de cabeça pra lá. Um negócio bizarro pra caralho ali. Mas enfim, com os dois gols, a equipe de Sanfrecce Hiroshima atingiu a marca histórica de 1001 gols na competição. Meio que o Douglas foi a mãe de Iná ali, né? Porque, de fato, a equipe do Sanfrecce Hiroshima marcou outro e acabou ficando no 1001 mesmo, né? Pois é, e tem outra marca interessantíssima, né? O Sanfrecce Hiroshima consegue a marca de fazer um marketing vendendo um DVD em pré-venda antes de fazer os 1000 gols, e é um dos produtos mais vendidos, né, no Japão, para os torcedores do Sanfrecce Hiroshima. Para quem não sabe, existe um DVD, né, contando os 1000 gols, né, do time da J-League, na verdade, dos gols como time de futebol, né, que a gente deve ter coisas ali da época amadora também. E isso fez Hiroshima, né, fez toda essa campanha de marketing, mas o engraçado é que eles começaram a vender o DVD, né, claro, na pré-venda, antes dele ser finalizado, né, por causa que não tinha feito ainda os 1000 gols. E agora, com certeza, daqui a algumas semanas, os seus jogadores vão poder começar a receber esse DVD com erro, só espero, né? Só espero que não sejam os 1000 gols tipo do Túlio Maravilha, aquelas contagens malucas. Contando até gol de futebol na praia com o Eric Johnson, né? Gol de Totó, né? Mas o que importa é que o Sanfrecce Hiroshima consegue a sua segunda vitória,
né? O time não teve dificuldade nenhuma, como o Elias frisou. O São Francisco Hiroshima, que já vinha de uma boa vitória contra o time do FC Tokyo, né? Frisado pelo Elias no começo do programa. E, né, acaba afundando um pouco mais o time do Shimizu, que, né, já não tem problema nenhum, né, o Shimizu esse ano, né, já não tem quase nenhum problema, perde mais uma, né, ou melhor, perde a quinta seguida, né, só não perdeu mais do que o Kofu, né, e então tá realmente muito complicado, né, ainda acredito que o time do São Francisco de Hiroshima não seja o principal nome para esse ano, né, oscila bastante, mas o time do São Francisco de Hiroshima começa a tentar se distanciar do grupo décimo colocado para baixo, que acredito que deve ser o objetivo mínimo desse ano da equipe, né? Que fica pelo menos entre os 8 primeiros. Por enquanto, tá tudo em ordem aí para que isso se concretize, Elias. Sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz. E outro milagre na rodada. Momento aborto da natureza na liga. Sim, galera, Ademilson e Manabu Saito marcaram gols no mesmo jogo. Podem apostar na Mega Sena. Deveria ter um DVD só pra isso. É, rapaz, é um DVD só pra isso, né? O lado A do gol do Manabu Saito, o lado B do gol do Ademilson. Nossa, é um vinil. Galera, agora agora eu gelei meus bagos aqui, que acho que esse ano é o caso, hein? Puta que pariu, os milagres estão acontecendo esse ano! Caraca, velho, realmente, 3-0. Ó, com o retorno do nosso supremo jogador Nakamura, né? Entrou na etapa final. O Marinos fez bonito e trucidou o Belmari no derby da rodada. E olha só, fazia tempo que eu não vi o Marinos tão ofensivo, tão indo pra cima, tão indo pra frente desse jeito, né? Agora eu fiquei feliz, porque, olha, fazia tempo que a equipe do Marinos não jogava bem assim, né? Aquele jogo chato, cozinhando galo, fazia gol de bola parada, aquela coisa chata. Gostei. Marinos foi pra cima e tava na hora, né? Viu? Jogou bem dessa forma, hein? Ó, vamos acordar, hein? Mas mesmo assim, esse Edmilson perde gol demais. Tá louco, pelo amor de Deus. Yokohama 3, Belmari 0, gols de Edmilson, Manabu Saito e já o Tomisawa no fim do jogo. E aí? Teu primo Ademilson, hein, cara? Que é isso, rapaz? Que gênio, cara. Bem, eu coloquei no bolão que era ser 2-1. Devia ter colocado 3-0, cara. Puta que pariu. Eu tô em último, foda-se. o Shonan, né, realmente mostrou que às vezes o gás termina, né? E é um time que vai ter que tentar se reinventar alguns momentos aí pra poder se manter vivo, né? Foi uma derrota feia. Foi uma derrota feia pro time do Shonan Belmari, que até então dos que subiram, né? Na J2 para esse ano, era o de melhor colocação, né? Mas, bem, esse tipo de coisa acontece, né? O Nakamura volta a campo aí, mas você percebe nitidamente, né? Que ele vai ter que jogar em um outro estilo de jogo, né? Muito mais, né? Se movimentando muito menos, né? Porque realmente a lesão que ele sofreu, né? Foi um pouco complicada, né? E é claro, né, se trata também de um jogador que também já tem uma quilometragem um pouco alta, né? O time do Marinos tinha que mesmo ir para frente, o time do Shonan aceitava isso, né? O time do Shonan entra num 3-4-3, né, os pontas muito abertos. Isso, cara, para quem sabe pôr uma bola enfiada, né, o Saito, o Kida, né, o Mikano, o próprio Yodo, o Nakamura, né, eles são um prato feito. A defesa do Shonan realmente não existiu, né? Porque senão esses mitos do futebol não teriam feito gols tão fácil, né? O próprio gol do Ademilson foi sacanagem, né, cara? A defesa simplesmente só faltou pegar a bola na mão e colocar dentro do gol, né? De tão anulada que ela foi. E o restante acabou acontecendo naturalmente, né? Acredito que o time do Shonan era time pra pelo menos, né, tentar alçar um pouco mais ataque. Pô, o time joga com 3 atacantes, né? Mas aí nenhum funciona, né? Então fica complicado, né? O Correia nulo no jogo, né? O Marinos nos 60 minutos pra frente já tava meio que em ritmo de treino, né? O time do Shonan não demonstrou em nenhum momento que poderia tentar alçar alguma coisa. Aí, claro, aí ficou difícil, né? O time do Shonan consegue a sua terceira derrota consecutiva e o sinal vermelho começa, né, também começa a ficar ligado em alerta também lá no time, né, Elias? É, rapaz, a coisa tá ficando feia.
Não só pro Choran, né, que tem que ligar aí o sinal de alerta, mas pra a próxima equipe que nós falaremos agora, que isso sim ficou feio de vez, né? A coisa tá feia pro Montedio e Yamagata, que perdeu mais uma em casa, dessa vez aí pra equipe da UFC Tokyo, né? Kosuke Ota marcando aí para a equipe da UFC Tokyo. E o Montedio tá lascado mesmo, hein? Perdeu mais uma. E olha, por falar nisso, rapaz, quero dizer que o Tokyo mais uma vez com o uniforme cadeinha, né? Uniforme bandidinho, daquele de desenho animado, venceu. Olha, essa camisa dá muita sorte mesmo, né? Não é possível, rapaz, não perdeu uma com esse uniforme até agora. E o gol saiu dos pés do Ota, né? Como eu havia dito ali anteriormente, que num cruzamento a bola foi direto ao gol. Um gol bugado nessa rodada, porque passou por todo mundo, ninguém cabeceou, ninguém tirou. E o goleirão aceitou. Olha, você pode falar aí do sinal de alerta da equipe do Belmari, que ainda tem uma certa folga, né? Mas o Montedio, a coisa tá feia, né? Não, com certeza. Na verdade, eu acho que o barco do Montedio já zarpou pra J2, viu, cara? Porque tá bem complicado, o time realmente não se achou em nenhum momento. E por incrível que pareça, cara, essa vitória de 1-0 do FC Tokyo ficou barato, hein? Na minha opção, era uma partida pro Muto, né, e o Kawano deslancharem, né? Porque aquele lado direito ali do Muto de Yamagata ali, não funciona, né? Com o Nishikawa e o Ishikawa, né? São o lateral esquerdo e o defensor ali, realmente muito, muito abaixo, mesmo jogador que joga na J1. Acredito também que o FC Tokyo não tinha nenhum momento ali de se preocupar muito, né, com a defesa. E o time acabou meio que entrando se desleixando um pouco, mas o time poderia aproveitar para conseguir alguns gols a mais para poder entrar em saldos, né? A gente sabe que como a J-League tá muito aguerrida esse ano, né, devido às mudanças, né? Qualquer golzinho a mais, qualquer posiçãozinha a mais na tabela pode fazer toda a diferença no final. Chegou ao oitavo gol, né, o FC Tokyo no campeonato nessa temporada, levou 4, né, nesse momento tem 4 gols de saldo, e o Monte de Yamagata recebeu o seu 7º gol e fez apenas 2, né, então só negativo menos 5. E 4 gols, né, apenas com uma derrota, uma vitória e um empate, o time amarga a penúltima colocação. O mais engraçado é que é o seguinte, o time do Monte de Yamagata é um time que ele é defensivamente é ruim, sim, é ruim, mas não é escrachado. Não é uma defesa escrachada de ruim, né? Por mais que tenha ali o Nishikawa, né? O Ishikawa que não são bons jogadores, o lado esquerdo ele tenta, o lado direito tenta dar uma equilibrada, os jogadores mudam, ele faz modificações em zona, os centroavantes viram ali meio que líberos atrás, tentam auxiliar o máximo possível a defesa, e o time do Montedio não recebeu tantos gols ainda, né? O próprio Shimizu, né, que está 16º, uma posição à frente, também tem os mesmos 4 gols, os mesmos 4 pontos, em compensação já levou 12 gols, né? Então você percebe que o time do Montedio, ele não é horrível, ele só é despreparado, né, para J1. Diferentemente do time do Shimizu, que está horrível, o time do Kofu está horrível, né? Mas é uma pena, né? Mas é meio que aquilo que a gente já meio que tinha falado no começo do ano, né? Desses 3 que subiram, se o, né, o Yamaga e o Yamagata caíssem, não seria nada assim fora do normal, porque são times que têm uma folha salarial muito mais modesta do que muitos times, né? Agora, uma coisa que o futebol nos proporciona, que às vezes é difícil de a gente entender, é como com um time como o Matsumoto Yamaga levou 7 gols, e o Shimizu e o Abrex tomaram 12, 13 gols, né? Então são coisas que, dentro da 4 linha, é completamente diferente da teoria, mas infelizmente acho muito difícil esse time do Matsumoto Yamaga se manter. A não ser, claro, que o Shimizu, que o Abrex, que o Shonan, né, que o Yamaga, e até que o próprio Kashima, né, e o Kashima, nas piores hipóteses, também tem um deslumbre de ser retardado para fazer ele mais feio que isso, né, Deus? E quem tá fazendo mais feio que isso, né, aproveitar o gancho, é a equipe do Vanfuret Kofu, né? Essa já foi a 5ª derrota consecutiva da equipe na competição, e aí o time já soma, deixa até contar aqui, que eu tava fazendo cálculo, mas o burro aqui esqueceu. A equipe já perdeu 5 jogos consecutivos aí na J-League, né? Mas somando a Yamazaki na Bisco Cup já são 1, 2, 3, 4, 5, 6, já são 8 jogos sem vencer, sendo que perdeu uma partida na Copa na Bisco Cup, mas empatou com o Albirex em casa, né? Já são aí uma seca de 8 jogos sem vitória, e desses 8 jogos,
perdeu 7, né? Então a coisa tá feia aí para a equipe do Albirex, Novo Forecof. Agora perdeu fora de casa por Frontale por 3-0. Gols de Okubo, Renatinho. E o Renatinho marcando já o terceiro nos acréscimos. Tiagão, que tá acontecendo com a equipe do Kofu? Kofu que fez uma campanha ótima, né? Temporada passada na reta final. Inclusive derrotando o próprio Cerezo Osaka com aquele show do Morita, né? Uhum. Lá na cidade de Osaka mesmo. Teve resultados importantes na reta final que acabaram livrando o time do rebaixamento. Mas, pelo jeito, esse ano a coisa vai ser um pouco diferente, né? Não tá dando certo. Teve apenas uma vitória na competição. Inclusive com aquele gol de falta, né? Contra o Nago, contra o Nagoya. Exatamente, né? Contra o Nagoya. Inclusive foi um ex-jogador do Nagoya, né? Que marcou o gol, se eu não me engano. E é isso, né? Só fez isso. Puxa da memória aqui, cara. Quem fez o gol do Kofu foi o Abe. É, Shohei Abe, né? Abe, isso aí. Lateral esquerdo, isso. Número 27. É, isso lá na segunda rodada, né, Elias? Então faz muito tempo, né? Foi o único deslumbre ali, o resquício, né, de um bom resultado. Ainda um resultado que poderia ter sido muito, muito contrário, né? O time do Nagoya naquela partida já foi muito superior ao time do Kofu. É, o que acontece, cara, é complicado, né? O time não se desfez completamente. Né? O time do Kofu tentou manter o máximo possível a sua base. Claro, teve jogadores que foram embora. Eu vou ficar até devendo exatamente a lista de quem ficou, quem foi embora. Mas nos próximos programas eu vou trazer isso aqui para o pessoal. Mas é, o time do Kofu começa pelo esquema tático, né? É um esquema tático muito fechado, mas ele não funciona, né? O time entra num 3, uma linha de 3 zagueiros, né? Depois tem uma linha de 4, né? São os dois pontas e dois volantes centralizados. E tem o Abe, e tem os dois Abes, né? O 27, ex-Nagoya, e o Abe, camisa 9. E por último tem o Adriano na frente, né? Então o time, ele funciona meio que como um funil, né? É sempre vindo das pontas, passando pelos meias e chegando até o centroavante. E o Adriano, ele não é um matador, né? Não é um jogador que vai resolver os problemas do Kofu sozinho. E a defesa realmente é muito fraca, né? Essa é a grande verdade. O time do Kofu contou muitas vezes com a sorte ano passado, sim, com a deficiência de alguns momentos de alguns outros times, com a incapacidade de fazer gols de alguns times, mas também com a sua própria habilidade individual, melhor, a sua própria habilidade coletiva do time, que funcionava no passado, e também com pequenos erros, né, que ele sabia usufruir ano passado. Esse ano essas coisas não funcionam. O time do Kazakh Frontale atropelou, né, foi até um resultado triste que eu acertei, 3-0, né, em cima do Kofu, porque realmente o time parece que desaprendeu a jogar, né? É claro que um esquema como esse, né, funil, é um esquema muito manjado, né, Elias? Se o time está mantendo esse esquema tático desde o ano passado, claramente que isso vai ser estudado e isso vai, de certa maneira, ser vencido mais cedo ou mais tarde. Mas isso está se mantendo há 7 rodadas, né, como você falou, né? O time teve uma vitória na segunda rodada e depois foi só pancada, pancada, pancada e um empate, né, na Nabisco Cup, que não vai significar nada, que com certeza o Kofu não vai passar de fase. Essa é a grande verdade. A não ser que o Abirex também, né, desista da competição e foque tudo para a J-League. Eu até acredito que deveria fazer isso mesmo o Kofu também, né? Deixar quieto a Nabisco Cup, jogar com o time reserva mesmo e tentar pensar em reverter. Ainda é uma situação reversível, né? Por mais que o time seja o pior em todos os quesitos, né? É o time que fez menos gols, é o time que levou mais gols, né? Se me engano, fez apenas 2 gols. E isso na J-League, né? Porque tirando a Nabisco Cup, que fez 2 gols lá. Uhum. E recebeu 15, né? Então, tipo, é um retrocesso muito, muito, muito negativo mesmo do ano passado pra cá. E eu na verdade não vou falar que eu espero dessa vez. Eu acho que é reversível. Agora, se eu acredito nessa reversão, eu não vou falar que acredito porque eu vou estar mentindo, tá? Eu acredito realmente que o Kofu meio que desaprendeu, né? Aquela pequena magia que o time teve, os jogadores não conseguiram se manter, os jogadores foram embora, o time não recompôs nada, nem um décimo daquilo que precisava recompor, não conseguiu contratar ninguém de expressão pro time, e aí
fica realmente muito difícil. O Corfu, que já tem uma, né, já tem uma tradição de ser um time muito, muito modesto, né? Os próprios Inomaru especiais sobre o time de J-League, a gente falou, né, dessa parte modesta do Corfu, né? E realmente isso agora está sendo impactado na vida real, né? Esses três pontinhos na 17ª, na sétima rodada do campeonato, aliás. Vamos ver se a coisa melhora para a equipe do Corfu. Falando do último jogo da rodada, Sagan, Tosso e Rei Sol ficaram no 1-1. Leandro abriu o placar para o Rei Sol. Toyoda, sempre ele, empatando no jogo mais chato da rodada. Eu achei um saco. Chatíssimo. É, nossa, terrível. Empate entre Sagan e Rei Sol. Olha, não tenho muito o que falar sobre esse jogo, só que foi uma bosta. E uma decepção uma decepção muito grande pela parte do Cachorro, que tinha time para estar tá sendo líder do campeonato nesse momento. No papel é um time excepcional, mas assim, na prática, travou no Tosso, né? Então, se travou no Tosso, realmente você percebe que tudo tá dando errado, né? O Tosso que o Sagan Tosso, que tem um ataque interessante, né, com o Ikeda e com o Toyoda, mas tem um... e tem o Taniguchi, né, na defesa, mas é... não é um time que você respeite demais a zaga, que é um time que realmente você pode tentar jogar um pouco mais pra frente. O Kashima não conseguiu nem impor isso contra o Tosso, e aí realmente vai ficar muito difícil. O Kashima também, que tá lá embaixo da tabela, né, Elias? É, o que salvou essa partida do Caixa foi o golaço do Leandro, né? Ele que recebeu o balonário, deu aquela virada espetacular e emendou um chutaço na gaveta ali, que é gol de quem sabe fazer, né? Espetacular. E o Leandro, que, no meu ver, claro, o Caixa tem um excelente time no papel, mas ele vem sendo aí o grande destaque do time nessa temporada, né? Esse aí não deixa a desejar. Exato, mas eu acho que você vai ter que concordar comigo. O Leandro sempre foi um goleador dentro da J-League. Mas o Leandro nunca resolveu nada sozinho. Ah, não. Ele não sempre, ele tem que ter um suporte de um time que vai auxiliar ele a fazer isso, né? Que nem isso foi uma jogada individual que ele conseguiu virar, bater de primeira. Mas numa situação cara a cara com um zagueiro, ele precisa de alguém chegar, fazer um 2 com ele, entendeu? Aliviar aquela defesa para ele poder ter um pouco mais de espaço. Ele não é um jogador rápido, ele é um jogador que já deve estar beirando os 30 anos, se já não chegou nos 30 anos. Então é um jogador que automaticamente ele vai se centralizando, né? E vai se movendo cada vez menos. Não é um jogador que vai resolver, mas sim, é um dos grandes trunfos que o Caixa conseguiu manter, né, Elias? Detalhe aqui do Leandro, tô pesquisando que ele tem exatamente 30 anos. Acertou na mosca, hein? Falando aqui agora da classificação, Urawa, ainda invicto no campeonato, é o líder com 17 pontos, seguido do Gamba, né? Com 16. Lembrando que, mais uma vez, explicar pra galera rapidinho que o primeiro colocado e o segundo desse turno vão por uma chave final e depois é decidido. Explicaremos mais tarde para vocês como é a fórmula. Inclusive, temos um especial Rinomaru, que explicamos direitinho aí como é o formato do campeonato esse ano. A gente, se vocês quiserem saber direitinho, tintim por tintim, acessem o link, né? Fica ali no nosso canal do YouTube, que você está ouvindo aqui, por sinal, né? Então, se quiserem saber direitinho, vejam por lá. Só lembrando que o último colocado na competição no momento é o Bampurê Kofu, com apenas 3 pontinhos e saldo negativo de 13 gols. Falando da artilharia, a artilheira da competição, Takashi Osami do Gamba Osaka, com 8 gols, seguido de Okubo, sempre ele, né, do Frontale, com 8. Renatinho fecha o top 3 com 5 gols. Thiagão, considerações finais aí sobre a J1, ou posso pular para a J2, cara? Bem, o último pitaco, né, sobre J1 é que nesse momento temos praticamente quase a mesma cara de J-League 2014, né? Urawa em primeiro, Gamba em segundo, Kashio ali, Tóquio tentando se manter dos primeiros. A diferença é que nós não temos Kashima, né, e o Kashio um pouco mais para cima do campeonato, né? Até então parece que a gente pode ter, né, se manter assim, uma possível releitura do ano passado, né? Aí, meu querido amigo Namur não dorme, né? aí, bichinho vai perder o sono. Por falar em não dorme, queria que você mencionasse aí o nosso, antes de ir pra J2, mencionasse o nosso querido Bruno Mioto, né? Que esse aí não dorme mesmo, rapaz. Que é essa tal listinha que ele fez aí, Tiagão? Pois é, né, cara? Tem que você ter lembrado disso agora. O dia eu tava na internet ali, né?
fui linkado, né? Sempre a galera do blog linka a gente aí em um monte de coisa que eles postam lá. Eu fui simplesmente ali pego de surpresa por simplesmente o Mr. Bruno Mioto, né? Torcedor pouquinho acima da média do Gamba Osaka. Imagina. E ele contemplou a gente ali listando todos os 30 e poucos apelidos que você me chama no início do programa, cara. Ele listou todos, desde o primeiro Rinomaru, que é uma merda. Ele está ouvindo e é horrível, cara. O que é aquele programa, cara, de um minuto de introdução, cara? Eu sei, tipo, mal no Bonner. Calma aí. Saudações. Tiagão, peraí. Saudações, pessoal. Está no ar, Rinomaru, o programa feito de fãs para fãs que fala de tudo sobre o futebol japonês. Não, é assim. Saudações, pessoal. Está no ar o Motel Rinomaru. Aqui você pode transar com sua amada, com o seu fogo caliente, ao som de nossas vozes sexys. É. Só faltou tocar Carol's Whispers, né, no final, né? Puta, cara. Só faltou tocar aquele... Cara, só Mioto, só de você ter tido a capacidade de reouvir esse vídeo do Maruza antigo, cara, tá de parabéns, cara. O desprazer, é, né? O desprazer, né, cara? A falta de o que fazer, né, de ter visto esse Rinomaruza aí, já valeu a menção honrosa. Mas muito obrigado mais uma vez por todo o carinho aí que você proporciona pra todos nós aqui do Rinomaru. E, putz, cara, quem quiser tem que tá lá no... Ele deve estar linkado ali no Futebol Nippon ali. Tem uma lista maluca com todos os apelidos sem sentido nenhum que o Elias me chama na maioria das vezes, né, nos inícios do programa. É, que vem a ideia do nada, assim, ele pensa, vou chamar ele de qualquer coisa, chamar de... Tiagão Holandês Voador, por exemplo, agora. Tá aí. Tá certo, vamos discutir? Imagina ou não? Ah, imagina, né? É, diz que não dá pra discordar de louco, né? Nossa, é que tá falando. Enfim, vamos aí pra J2, onde tivemos uma rodada muito boa com os seguintes resultados. O Totigi perdeu em casa para o RM por 1-0. O Verde bateu os Aspa com o Satsu por 2-0. E o Okohama FC e Vortis ficaram no 1-1. Fadiano perdeu para o Consadole por 1-0. A Vispa e Gifu ficaram 2-2. Finalmente o Gifu pontuou, né? Após milhões de rodadas. Fifara em Nagasaki perdeu para o Oita por 1-0. Kyoto Sanga 2, Giravan 0. Kamatamare Sano que perdeu em casa para o Cereço Osaka por 3-1. Thiagão vai dar um destaquezinho aí daqui a pouco para vocês. O Mia Esquilinho Traiçoeiro bateu Mito por 2-1. E o Jeff United perdeu no Clássico para o Jubilota por 2-0. Fechando a rodada, Roaço também perdeu em casa por Tsuegen Kanazawa por 2-0. Os grandes destaques da rodada, vitória do Jubilo por 2-0, inclusive com gol do nosso querido Matsui, né? Matsui voltando a marcar gols. Que lindo, gols. Cara, que lindo isso. Muito bom, né? O Matsui que foi aí um dos grandes ídolos na campanha de 2010, né? Na Copa do Mundo, na África do Sul. Excelente jogador. Ele que tem um histórico muito alto de lesões, né? Acabou atrapalhando um pouco, principalmente na reta final da carreira, né? Após a Copa de 2010 pra cá, ele teve muitas lesões e graves, né? Ficou um tempão parado, mas aí tá se recuperando, dando a volta por cima, inclusive fazendo bonito, sendo um dos grandes destaques, não só do Júbilo, mas como da J2, né? Vencendo aí um dos grandes nomes da competição. E o detalhe, destaque também, é a vitória do Cereço, né, Tiagão? É, Elias, o time do Cereço não teve dó, né? Atropelou, né, o Kamatamare Sanuki, né? É, logo no início do jogo teve um lançamento ali, uma batida de cabeça, a bola sobrou, né, e o Furlan utilizou a velocidade dele, que é superior, claro, né, aos grandes jogadores do Kamatamare Sanuki, né? Furlan que, né, que é gênio da bola, corre e tosse, como joga esse Furlan, cara? Me enche os olhos, cara, de ver. Não, pera. O Furlan fez o gol, porque sim, claro, ele tem uma noção de posicionamento muito superior, né, a alguns jogadores da J-League, uma grande maioria deles, pra falar a verdade, e ele se posicionou muito bem atrás do zagueiro. O zagueiro não viu o Furlan aparecendo, e quando o goleirão, por sei lá por que raios, teve a ideia de espalmar a bola pra frente da frente da área, o Furlan foi lá e usou toda sua malemolência uruguaia pra fazer o gol. O que foi aquilo? Não sei, cara.
É o Kamatomaê, cara. É da escola Sogarrata de goleiros, né? Escola Fudigaia de goleiros, melhor. Pois é, cara. Tipo, foi um lance bizarro, né? Porque o jogo começou tão maluco que o time do Seiros já começou pela ponta esquerda, avançou, conseguiu chegar, aí o cara cabeceou. Aí o goleiro, ele foi meio que a mão trocada, só que ele acho que ele foi com a mão muito, muito, muito mole na mão, muito mole na bola. Uhum. Ele só amorteceu a bola. Aí o Furlan, que já tava ali meio que na sombra do zagueiro, só fez simplesmente ele só desviou do zagueiro, se colocou na frente, o zagueiro não tinha muito o que fazer, e colocou a bola pro fundo do gol. Aí já começou a tormenta de merda que seria o jogo do Kamatamaré, né? O time não conseguiu em nenhum momento impor nenhum tipo de ritmo de jogo, né? Aos 5 minutos o Kusukami fez o segundo gol, fez o terceiro gol aos 15 minutos e liquidou o placar no primeiro tempo em 15 minutos. Minutos 3-0. No segundo tempo ainda o time do Kamata, que jogava em casa, né, teve um golzinho ali com o Ganarra. Mas assim, o jogo foi vencido em 15 minutos. Isso mostra que, sim, o Seiros tinha essa obrigação de jogar de jeito mesmo. É um time superior a praticamente todos os times da J2. E talvez aí começou, tentar remar um pouco melhor aí pra tentar correr atrás, né? Porque o time perdeu dois jogos seguidos ridículos, né? Contra o Kanazawa, contra o Kusatsu, que foi realmente derrotas intragáveis, né? Principalmente contra o Kanazawa, que foi 2-0, né? E foi ridículo isso, jogando em casa. E esses 6 pontos meio que já tá fazendo uma diferença muito grande, porque assim, aquilo que a gente começou a falar desde quando o Seiros caiu, né? A J2 é muito mais complicado, o Seiros já teve lá, mas parece que o Seiros esqueceu. Qualquer derrotinha que você tem vai danificar muito tudo que você tem que fazer para conseguir chegar no playoff, né? Nesse momento o Seiros é o oitavo, mesmo com essa vitória com 15 pontos, e o líder Jubilee tem 22, cara. Então, tipo, a diferença começou a ficar muito grande. E pro Seiros começar a remar para chegar pelo menos na vaga direta, vai ser um longo caminho. E o Furlan, como sempre, é um jogador que não dá para contar nada, porque fora esse gol, o que o Furlan fez no resto do jogo? Porra nenhuma. Fez o de sempre, porra nenhuma. E a equipe do Kamatamaré tem um jogador interessante, eu gosto do nome dele, que é o Bledé, francês, Bledé. É bom? É bom? Não. Se fosse bom, não tava no Kamatamaré. Tiagão, deixa eu te fazer uma pergunta, rapaz. Você sabe quem que é o atacante do Kamatamaré Sanuki? Pô, cara, eu nem vi, vai falar a verdade. Se eu falar que eu vi, eu tô me empolvindo, cara. Eu nem vi. Quem que é? Kazuki Ganarra. Ah, é verdade, né? Tem o Ganarra, né? Eu jurava que o Ganarra tinha entrado no segundo tempo, cara, mas... Entrou no segundo tempo. No segundo tempo, Pra você ver, né, cara? Não funcionou. Não funcionou o Kishima e entrou o Ganarra, né? Que faz, hein? Kishima! E o Blade também ali. O Blade! Eu pensei nessa piada, eu pensei, não, já falei merda demais no programa, melhor deixar quieto. Aí esse primo da aranha aí vai lá e fala. Aí o Blade. O Blade francês. Só que ele não é o Blade caça vampiro, o Blade caça vacilo, né? Porque... Ai, meu Deus do céu, cara. Isso é uma coisa que eu não vi, cara. O goleiro do Seiros continua sendo aquele gênio coreano, né, cara? Nossa, cara. Tá explicado, né? Porque o Seiros tá fora do playoff, né, cara? É, rapaz. O famoso goleiro docinho, né? O Quindim. Nossa. Caralho, pois é, que falou bosta com o bagulho do Blade, cara. Olha, cara, só por causa disso eu vou começar a prestar mais atenção, né, no Kamatamaré, só por causa do Blade com o Ganarra. Agora vai começar ferrenhamente a minha idolatração por esse time do Kamatamaré no 2015. O caça vacilo. Blade Trinity. O pior filme de todos, né? É Trinity porque tem o trio, né? Tem o Blade, tem o goleirão que é o...
Que é o Shimizu, né? E tem o Ganar. É o Shimizu, né? Que fase, né, cara? E tem o Ganar. Né, e o Ganar completa aí o trio, o Trinity, né? Do Kamatama. E tem o Alan, né? Tem mais um jogador brasileiro, né? Tem o Alan lá que pouco aparece, né? Tem dois jogos apenas nessa temporada aí. Pelo Kamatamara e, né? É banco. É banco do Ganar. Que honra, né? Queria saber quem que é o banco do Blade, mas enfim. Não existe, é ele mais 10. É. Enfim, Thiagão, indo aqui a classificação, né? Jubla é o líder com 22 pontos, seguindo o Tsuegen Kanazawa com 21. Essas equipes estariam classificadas direto ao acesso a J1. Zona de playoff temos Fifari e Nagasaki com 17, mesma pontuação do GF United e o Omiya. Fechando os playoffs está a equipe do RM com 16. Na zona dos playoffs que luta, né, contra o rebaixamento contra o time da J3, Ruasu Kumamoto com 6 pontinhos e Gifu na última colocação com apenas 4 pontos. A classificação da artilharia, Kyohara do Tsuegen Kanazawa tem 8 gols, seguido de Adailton com 6 e o Forlan da equipe do Cerezo Osaka fechando com 6 gols. Também lembrando que o Adailton é jogador do Júbilo Iwata. Mais alguma coisinha da J2 ou partimos para a J3, Thiagão? Bora para a próxima. A J3 aconteceu a 7ª rodada com alguns resultados aí que aconteceram. O Blaubits ganhou, aliás, do Sagamihara por 3-0. O Cataler Toyama 1, Fujieda 0. Gainari Totori perdeu em casa para a equipe do Fukushima United por 2-1. O Ryukyu bateu o Grula Morioka por 3-1. Aí peraí. Opa, nem falou o próximo, não. Pula. Tá. Pula, pelo amor de Deus, cara. Não, eu vou falar assim. Mais uma vez, o Sub-22 J-League foi massacrado, dessa vez por uma Matida Zélvia 6-0. E a grande baixa da rodada... Vai se fuder! Vai se fuder! A grande baixa... Fuder, cara. A grande decepção da rodada. Infelizmente, o Reno Fallers perdeu para a equipe do parceiro Nagano por 2-1. Eu estou de luto. Estou muito triste, desapontado. Futebol japonês chora nesse momento. Futebol japonês chora. Canoinhas chora também. O Reno Fallers, Canoinhas, perdeu. Mas mesmo assim, é líder dessa porra toda. Líder da J3 com 15 pontos, subindo direto para a primeira divisão. Depois veio o próprio parceiro Nagano aí com 13. E mesmo com essa derrota, nós não nos sentimos rebaixados, não nos sentimos derrotados, Thiagão! O Sub-22 leva o 23º gol no campeonato. E ainda por cima da puta me fala que a derrota do Renault faz... Reno Fallers, por gentileza. Ai, meu Deus. Até o trem tá vindo aí pra comprovar que eu tô falando a verdade, seu viado. Seu lazarento, seu pau no cu. Você tem respeito com o sentimento dos outros. Ok. Você está magoando o coração do seu melhor amigo. Ai, meu Deus do céu. Tá bom, chega. Pra mim basta. Não vou nem comentar nada, basta, tá bom. Mais alguma coisinha que você queira falar? Ah, Thiagão, antes da gente encerrar o programa, conta a novidade aí da nuvem lá que você fez, que você tá criando aí. Ah, sim, pô, nossa, o cara tem um conhecimento tão grande do merchan do curso final, que é aquele negócio, a nuvem. Esqueci o nome daquela porra. Fala aí, galera, vocês que estão nos ouvindo aí, com certeza pelo link do YouTube, né? Agora nós temos mais uma maneira de você acompanhar o Rinomaru, tá? A partir de hoje foi criado, né, por mim aqui, pelo Elias, uma conta do Rinomaru no SoundCloud, cara, que é um aplicativo de música que você pode ouvir principalmente por celular, né, que você pode baixar o aplicativo lá no SoundCloud, tanto pela Apple Store ou quanto pela Google Play, né, então funciona em qualquer um dos quesitos que vocês no seu celular, né, e você poderá agora ouvir diretamente o podcast do Rinomaru sem necessidade de ter que assistir o vídeo, né. Tem gente que, por mais que o YouTube é uma mão na roda pra gente, né, pra facilitar o ouvinte a ouvir o Rinomaru,
e o QE6 é um pouco complicado, né? A gente vai começar a migrar devagarzinho, né? A gente migrou pro QE6, usa o QE6 principalmente porque alguns arquivos em alta qualidade. E agora vamos ter uma terceira opção que você está ouvindo a Renomaru, agora pelo SoundCloud. É só você instalar aí no seu celular, ou você pode utilizar pela própria internet mesmo, né? Pelo computador. Você entra no SoundCloud, vai ter lá a barrinha de pesquisa e você procura por Renomaru Brasil, porque sim, existem outras maluquices de Renomaru, um negócio chamado Renomaru, até MC Renomaru, que é a mínima noção que seja. Isso aí não é maluquice, é você que tá tocando uns funk nervoso proibidão aí. Não é, qual que é o nome daquele? Não é mais ostentação, né? Agora é qual? Defamação, destruição. É, alguma coisa, alguma porra aí, cara. Eu não sei, cara, eu não acompanho esse mundico, cara, do funk, cara. Mas sei. Tem o pseudônimo lá que ninguém nunca vai saber, nunca vai ver da minha própria boca, que sou eu. Mas tem lá, né, o tal de MC Renomaru. E, pra não confundir vocês, temos lá a página agora, Renomaru Brasil, que você pode entrar, você pode seguir, né, esse pequeno usuário, né, esse profile dentro do SoundCloud. E lá também iremos começar a postar todos os podcasts. É claro, a gente não vai postar desde o primeiro, tá? Eu vou postar todos os especiais de clubes do Japão e do 33 pra frente. Então, tirando os especiais, só vai ter lá no SoundCloud os próximos Renomarus, né, do 33 pra frente, pra vocês estarem se adequando e, claro, falando pra gente se o seu áudio, se o SoundCloud tá funcionando de maneira correta. Se funcionar, se tiver tudo em ordem, e aí mais uma maneira de você estar acompanhando o Renomaru. Essas vezes você não pode fazer isso pelo YouTube, Mr. Elias Falas. Sim, senhor Mr. Thiago Henrique Cruz, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do Renomaru. Mais uma vez pedimos desculpas, né, pela semana passada devido ao tempo escasso. Os perrengues aí, tive uns problemas pessoais, o Thiagão também tava numa correria danada, não pudemos fazer o programa. Mas voltamos com tudo e ainda essa semana voltaremos com o especial número 6, né, de clubes do Japão, e também com mais novidades de tudo sobre o futebol japonês. Manda um abração aí pra você, Thiagão, e Hiromaru, levando o melhor do futebol japonês pra você. Um abração, galera, até daqui a pouquinho. Valeu, até!